queridos amigos, estou novamente convosco, continuando a nossa conversa de domingo passado. Destas conversas faremos muitos anéis, e destas anéis uma corrente de inteligência e de bondade para construir um dique contra tanta ignorância e maldade de que está cheio o mundo. Estas conversas simples e singelas, estas palavras que saem dos meus próprios lábios, serão úteis para afastar tantos malentendidos e dúvidas que nasceram por incompreensão do meu trabalho desde a minha primeira vinda ao Brasil em 1951. Peço desculpa por ter que falar de mim, o que é desagradável, mas não há outra maneira para nos esclarecer. Tenho aqui que repetir mais uma vez o que foi sempre o meu lema, isto é, universalidade e imparcialidade. Devo também explicar que as minhas palavras têm que ser entendidas no seu significado ao pé da letra e não contém outros subterfúgios. Ora, imparcialidade quer dizer na existência de partido. Compreendê-lo todos significa não ficar fechado na forma mental de partido ou de grupo particular algum, tanto mais quando esse grupo, qualquer que seja, se impõe a combater os outros grupos, julgando-os errados e maus, e porque diferentes dele próprio, perseguindo-os com as suas condenações. O nosso escopo não é o de defender um patrimônio já adquirido, mas de nos enriquecer, conquistando os outros, novos, para doar a quem o quiser receber. Nós não estamos amarrados a qualquer dos interesses terrenos, que logo se constroem por cima de toda a verdade. Quem está mergulhado no trabalho da pesquisa não pode dissipar as suas energias nesta luta de rivalidades. A nossa tarefa não é de conservar o passado defendendo-o, mas é a de construir o futuro. Os nossos interesses não estão na terra, mas só naquela construção. O respeito que temos pela verdade de cada um e que todos devem ter para com as verdades que o mundo possui, não pode parar o caminho da vida e a evolução do pensamento. O passado não pode paralisar o florescimento do futuro. E no mundo há lugar bastante para todos. Infelizmente, este instinto de exclusividade, pelo qual não se pode afirmar uma verdade para si, senão condenando como erradas as verdades dos outros, é o produto do nosso nível de vida humana, e assim qualidade do homem em geral, qualidade que desta maneira nele aparece, qualquer que seja a religião ou o grupo doutrinário ao qual ele pertença. O que não conseguiremos aceitar não são os diferentes pontos de vista da verdade das diferentes religiões. Tudo isso é natural e lógico. No nosso mundo relativo não pode esistir coisa alguma senão nesta forma relativa. Nele, assim também, a verdade não pode aparecer senão dividida em seus aspectos diferentes. O que não podemos aceitar é a atitude de condenação, de exclusividade na posse da verdade e de agressividade que muitas vezes se encontra nas religiões, nos grupos doutrinários, etc. Não nos interessa tomar parte nestas rivalidades terrenas, que nada tem que ver com a pesquisa da verdade, que é o que mais procuramos realizar. O primeiro malentendido nasceu por se ter acreditado que nós representávamos este ou aquele grupo
e per conseguente che eramos inimigos dos outros grupos, inimizade para noi simplesmente inconcebível. De maneira alguma saberíamos tomar parte nesta luta de rivalidades, que requer uma forma mental para isso adaptada e a qual não possuímos. É assim que fugimos logo que em qualquer grupo apareça este espírito de condenação. O malentendido consistiu em ter-se acreditado em encontrar um inimigo onde não existia inimigo algum, e de pensar em guerras quando nós pensávamos só em como resolver os problemas do universo. Isto desejaria eu aqui explicar de uma forma bem clara. Nós não somos guerreiros, somos pensadores que não têm interesses humanos para defender. O nosso inimigo é a ignorância, que é causa de tantos sofrimentos, não o homem que queremos ajudar. Neste mundo podemos ser presa dos fortes e astutos, mas não somos fortes e astutos na terra para fazer presas. Concordamos assim com todos. Os únicos seres com os quais não podemos concordar são os que não querem concordar mesmo, mas se importam vencendo o próximo. Ora, esta é uma mentalidade atrasada que o homem verdadeiramente espiritualizado não pode aceitar sem retroceder de milênios no caminho da evolução. Se for permitido fazer guerra, isto será possível só contra quem quer fazer guerra. O homem civilizado procura e sabe encontrar não os pontos de contraste para lutar, esmagando-se uns aos outros, mas os pontos de concórdia para colaborar, ajudando-se uns aos outros. Dissemos civilizados porque só este tipo de homem pode fazer parte da nova humanidade que está surgindo, que será constituída não por bandos de lobos, mas por uma coletividade sociale unida numa colaboração organica. Este novo mundo melhor de amanhã é o que mais interessa, o mundo de compreensão e de colaboração recíprocas, o mundo do ama o teu próximo como a ti mesmo. Assim em tudo podemos concordar, menos nesta vontade de não concordar. Mas não condenamos ninguém por isso, porque este método se explica como lei de um dado plano de vida, o que não quer dizer maldade, como não se pode chamar mal a um ser que comete erros por não ter ainda compreendido e sabido fazer melhor pelo fato de não ser bastante evoluído. Uma vez expliquei a um senhor o meu ponto de vista da imparcialidade e universalidade. A cara dele iluminou-se de subito e respondeu: ah, compreendo bem. Trata-se de um novo partido, os imparcialistas e universalistas. Esta anedota mostrou-me como a forma mental comum é tal que não consegue conceber coisa alguma senão a vir ben fechata dentro dos limites do relativo, isto é, de um grupo particular ben dividido dos outros, e logicamente em luta com eles. Colocada perante a ideia da universalidade, esta forma mental não consegue concebê-la senão na forma de um imperialismo dominador de todos, que é um poder central consegue submeter. E de fato é isso que se encontra no mundo, é isso que vemos existir na Terra. Quando cheguei ao Brasil, a convite de um destes grupos, outro grupo levantou-se contra mim, dizendo ter chegado um enviado de Satanás. Mas quando sem querer sustentei algumas teorias deste outro grupo,
che da quel modo metigna chiamato fu condannato come rese per il primo gruppo che metigna convidato. E a simple diante, isto perché si tratta di un mesmo tipo di omen, il quale possui una sua mesma forma mentale, che lo leva a procedere sempre di igual maniera, e ansì ele apparece a condannare, per pensa ele a che gruppo pertencer. E ansì che nasce meus malentendidos. O meu trabalho não é o que todos quereriam, isto é, o de oferecer-me como um seguidor a mais para engrossar as fileiras deste ou daquele grupo, mas é o de fazer pesquisas para resolver problemas ainda não resolvidos, esclarecer dúvidas, compreender mistérios, responder a perguntas às quais religiões, doutrinas e filosofias ainda não responderam. Disto se segue que a ideia comum de um pluralismo religioso em busca de adeptos e seguidores não me interessa e não faz parte do meu trabalho. Falo bem claro, não quero de maneira nenhuma chefiar coisa alguma na terra, não quero conquistar poder algum neste mundo. Não há sim qualquer razão para rivalidades. O que almejo é só utilizar esta minha condenação de viver neste baixo nível de vida para ajudar os outros a levantar-se a um nível espiritualmente mais alto. Se me for permitido ser uma vez egoísta, o meu desejo seria apenas o de me ir embora, fugindo para bem longe deste mundo, a fim de nele não voltar mais. Por isso, as lutas pelas conquistas humanas que tanto interessam os meus semelhantes não têm sentido para mim, e achando-as muito cansativas, não cuido delas. As minhas lutas dirigem-se para objetivos totalmente diferentes. Era necessário explicar tudo isto para que o meu trabalho seja compreendido. Infelizmente, no nosso mundo, estamos acostumados a supor que cada palavra seja uma mentira, e julgamos que somos astutos quando conseguimos descobrir essa mentira. Isto é o que, suponho, aconteceu também a meu respeito. Aqui nasceu o mal-entendido, porque neste caso acontecia o inacreditável, isto é, que as minhas palavras eram na realidade verdadeiras, e atrás delas não havia outra ideia qualquer para descobrir. É necessário tomar as minhas palavras ao pé da letra, pelo fato que elas querem dizer simplesmente o que dizem, e não contêm escondidas ideias subterrâneas para descobrir. Para quem não quer conquistar poderes na Terra, é lógico que o método seja diferente do empregado pelo mundo. O nosso método, na verdade, é às avessas. Nós queremos trazer harmonia, ou em vez de luta, paz e não guerra, esclarecimento onde está dúvida, esperança onde está desespero, fé onde está descrença, conhecimento onde está ignorância. Isto é o que procuramos fazer. Conseguiremos realizar o que Deus quiser. Quando o homem deu a sua boa vontade toda, as qualidades que possui e o seu esforço para colaborar com a vontade de Deus, o restante fica nas mãos dele. O triunfo depende de elementos que não conhecemos e sobre os quais não mandamos, pelos quais não somos responsáveis. Mas se procurarmos compreender e seguir a vontade de Deus, depois esta irá ao nosso encontro para ajudar-nos. Estudando juntos este método, aprenderemos a arte de alcançar sucesso também na vida prática. Os homens práticos não reparam que para saírem bem e terem êxito também no terreno delas, é necessário ser orientados, ante do mais, no campo espiritual.
do qual tudo depende. Ou seja, os resultados dos negócios, assim como a conservação da saúde e uma sensação de bem-estar em nós mesmos e em tudo o que nos cerca. No nosso universo tudo está coligado e coisa alguma se pode isolar da outra. Quem não está orientado nos grandes conselhos da vida não pode estar nem sequer nas coisas pequenas de cada dia, que são a consequência das grandes. O nosso trabalho nestas palestras será o de esmiuçar as teorias gerais da grande orientação até as suas consequências concretas, que mais nos tocam de perto, para aprender a viver conscientemente, conhecendo o valor dos nossos atos até as suas primeiras origens e aos seus últimos efeitos. Esta é a ciência da vida que nos explica a significação dos movimentos da nossa alma como dos acontecimentos que nos cercam. Cada vida se desenvolve não a caso, nem guiada pelos nossos caprichos, mas conforme plano seu particular, que se chama destino e que é a consequência do passado na forma em que o quisemos viver. Temos falado que há uma lei. Iremos aprendendo pouco a pouco a arte sutil de viver em harmonia com essa lei que representa Deus, arte que constitui o segredo da felicidade. Iremos realizando cada vez mais que a espiritualidade, verdadeiramente entendida e vivida, produz incríveis efeitos úteis, também no plano material. Falamos de utilidade. Não queremos roubar o tempo aos nossos ouvintes, mas sim fazer um trabalho útil para eles. É preciso usar com mais inteligência a nossa vida, tornando-nos cidadãos iluminados e conscientes deste nosso universo, colaborando com a vontade de Deus que o dirige. Aprenderemos a ver tudo com outros olhos, então tudo será diferente. Então, ao invés de rebeldes construtores de sofrimentos, como hoje somos, nos tornaremos para o nosso bem obedientes construtores de felicidade. Seremos então amigos e colaboradores de Deus, obreiros seus na grande obra da vida e da sua subida para Ele, porque por termos compreendido a vontade dele, que quer só o nosso bem, nada quereremos senão realizá-la. Disse muito que Deus está presente. E na dúvida, Deus está presente. Mas não basta dizer isto. É preciso aprender a percepire esta presenza, chegar a compreendere o pensamento dele e a seguir o caminho marcado pela sua vontade. É verdade que Deus está entre nós, mas isto não é para nada. Deus está entre nós e até dentro de nós, para que respiremos esta sua presenza, nos possamos fundire a harmonia con la sua vontade, realizzando nella nostra vita os ditames da sua lei. E isto também non è para nada, ma sì para non errar come se costuma. E non errar quer dizer non soffrir mais os choques dolorosos che sono consequência do erro che è violação da lei. Isto significa afastar o nosso sofrimento e viver naquela tranquila felicidade que só no estado de ordem é possível. Meus queridos amigos, continuaremos no próximo domingo.